Finalmente. Meu bebezinho. Gostaria de ver o seu bebê. Mas é claro. Oh, meu Deus. Olha que coisa linda do papai. Não é a minha cara? Olha, gente. Eu sou o pai dessa menininha linda. Meus parabéns. Obrigada, tô muito feliz. Vocês já viram ela? Olha meu bebê. Ela não é lindo, não é? Aparentemente, ele também tá bem feliz, né? Ai, ela é tão linda. É claro, ela é minha cara. Sua cara onde? Em tudo. Olha só pra ela. Nada a ver, ela tem tudo, meu. Ela pode ter seu cabelo, mas olha o nariz, a boca e tudo. Puxa pra mim. Não é não. É sim. Eu falei pra você ficar de olho na menina. Calma, calma. Só assustou. Não machucou, não. Tá doendo, pai. Mas, filha, um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Pai! Isso não é uma boa ideia. Você ainda é muito pequena pra ir nesse. Que isso? Ela é corajosa que nem o papai. Eu vou com você. Tudo na vida é experiência. Eu avisei. Tudo bem, eu durmo na sala hoje. E onde é que eu vou dormir? Não gostei. Cheguei, tá tudo bem? Oi, mãe! Eu tô transformando o papai em um princeso! Ah, é? Deixa eu ver. Jesus! Taca fogo!